Boa noite. Boa noite. Vais beber agora? Vou beber, está-me a apetecer. Não costumas beber a esta hora, só por isso. Não costumo beber, é disparate. Não costumo. Agora, só como faltava. Estás agressiva, o que é que se passa? Impressão tua. Ah, é? Bom, então anda aqui para te falar sobre uma ideia que tive para o Eco Resort. Ideias? Tens ideias de quê? Assim não há nada de concreto. Começa tudo nas ideias que eu gostava de partilhar contigo. Senta-te. Está bem. Então, diz lá. Bom, eu estive a pensar que podíamos fazer uma parceria com uma empresa de construção. Nós entrávamos com o terreno e eles construíam, não é? Enfim, eu amanhã estava a pensar na reunião... Desiste, Afonso. Desiste tudo. Desisto. Enlouqueceste? Não, não enlouqueci. Mas acho que devias ficar focado na nossa divisão de bens e no divórcio. Divórcio? Outra vez essa conversa, o que é? Sim, outra vez esta conversa, sim. Eu dei-te todas as chances para tu mudares, Afonso. E tu continuaste igualzinho a ti próprio. Portanto, a separação é uma coisa inevitável. Temos que ser realistas. Há de ser para o bem de todos. De todos. Pronto, olha, meu, que já mereço.